Isso é o que Badabauê. Tá aí, Eliana de Lima, na Rádio Nova Metrô. Eu gosto demais de Badabauê. Uma honra, vou pedir uma salva de palmas aqui. Oh, Eliana de Lima, no estúdio da Rádio Nova Metrô. Boa tarde, Júnior Belo. Boa tarde a todos os ouvintes. Estou muito feliz de estar aqui de volta. Que honra. Porto Alegre é uma casa que me recebe com muito amor e carinho. E é sempre muito bom vir cantar, né? É numa cidade linda, maravilhosa, como Porto Alegre, eu tô muito feliz. Que legal, uma honra estar recebendo aqui a Eliana de Lima pela segunda vez, a terceira entrevista. E o quarto compromisso, vamos explicar aqui pro pessoal. Primeira entrevista em 2016, depois a gente subiu para São Paulo, fizemos um acústico, contamos com a participação da Eliana de Lima junto com o grupo Sensibilidade. Isso. Depois fizemos uma live durante a pandemia, falamos bastante das novidades. E hoje aqui o nosso quarto encontro com ela, né? E hoje à noite estarei lá no Vila Rica Clube fazendo um sensacional show, recordando meu sucesso e de repente lançando a música Quero de Novo. Boa! Que é o clipe novo que nós soltamos agora lá no meu canal do YouTube, Eliana de Lima Oficial. E a galera pode clicar lá e curtir a minha música nova, que tá muito linda. Tá ou não tá linda, Júlia? Tá muito bonita, com videoclipe, muito bacana, o casalzinho. Tá muito legal lá, eu tava assistindo, inclusive vou botar um trechinho depois pra vocês aqui assistir juntamente com a Eliana de Lima, que desce pra Porto Alegre pra fazer um super show no Vila Rica. Mandar um abraço pro Padilha, tava aqui com a gente, já ele vai estar voltando aqui, ele já vai passar todas as informações, o horário, mas corre pra lá pra curtir Eliana de Lima no Vila Rica. É uma nostalgia pura esse encontro com o público, né, Eliana? Nossa, é primeiro que eu tava morrendo de saudade. Eu respeitei muito a pandemia, eu fiz poucas coisas, né, por ter que me preservar, já pela minha idade também, pela minha família. Então não vi a hora de voltar a trabalhar, né, nós que vivemos da música, sobrevivemos da música, não dava mais para ficar em casa. E acho que nós temos que todos entrar em oração e pedir para que 2022, que as portas se abrem mais, né, porque já estão falando de uma terceira onda. Isso. Tomara que não venha. Sai pra lá, onda do mal. Isso é verdade. Que a gente tem que trabalhar, né? Exatamente. Tomara que não aconteça. A gente estava falando agora nos bastidores aqui sobre o Carnaval de 2022. Eliana, vou te pedir uma música pra gente compartilhar. Eu já quero agradecer o pessoal que está chegando aí com a gente. Obrigado pela companhia de todos. Vai compartilhando que Eliana de Lima está no estúdio da Rádio Metrô, minha gente. Só vou dar um toque que a música que você tocou, a primeira, Porto Segura, do Faed, que está aqui presente. Esse é mestre. Grande compositor. E a gente vai cantar um pedacinho de Desejo de Amar. Eita. Foi sem querer que derramei toda emoção num dererê. E cerquei seu coração num dererê. Me machuquei, te feri, não entendi num dererê. Como dói a solidão, não, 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 não. Agora estou sozinha precisando de você. E você não está por perto pra poder me ajudar. A estrada dessa vida está difícil sem você. E você não está por perto pra poder me ajudar. Hoje eu estou arrependida do que fiz. Num dererê, venho te pedir perdão, perdoa a paixão. Ai, meu coração, tão solitário sem você. Num dererê, está ardente de paixão. Não, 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 não. Agora estou sozinha precisando de você. E você não está por perto pra poder me ajudar. A estrada dessa vida está difícil sem você. E você não está por perto pra poder me ajudar. Oh, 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 oh. Você não está por perto pra poder me ajudar. E você não está por perto pra poder me ajudar. Tá aí, minha gente.
Eliana Gilima. Essa música completou 30 anos, desculpa, esse ano. E a Rádio Nacional lá do Rio de Janeiro fez uma homenagem pra mim. Durante uma semana passaram entrevistas falando da minha carreira. Foi uma homenagem muito bonita. Desejo de Amar completou 30 anos. E eu, em 10 meses, no nosso canal, estamos a quase 1 milhão. Caraca. E o Volta Pra Ela, em 10 meses, já está em 2 milhões e 100. Então, isso demonstra que o público brasileiro gosta do nosso trabalho. Ainda que não tenhamos gravadoras, e que hoje também o artista não pode se pegar nisso, porque ele tem que correr, fazer seu trabalho, colocar no YouTube, colocar nas plataformas e se embora. É, quando o artista tem o público, né, o pessoal vai atrás. E eu tô muito contente, muito feliz mesmo de terminar esse final de ano trabalhando no estúdio com 4 projetos novos, né? Que a gente tava falando aqui nos bastidores. E esse primeiro projeto é a música Quero de Novo. E as outras que virão aí, as surpresas. 30 anos de sucesso, de Desejo de Amar. E cada um tem uma recordação desse sucesso, né? Eu tenho uma que eu tinha acho que 9 anos de idade. E tu passou num programa da Record, se eu não tô enganado, o Raul Gil. E ali a gente... São lembranças que a gente tem. Hoje tá aqui na tua frente, é uma honra. Eu acho que tu deve sentir muito isso, essa gratidão. Eu acho que os comunicadores, ao te entrevistar, sim, esse carinho. Sim, sim. Tem um rapaz aqui no outro lado do nosso estúdio, ele tava aqui, ó, enquanto tu tava cantando, ele tava aqui, ó. É, eu cheguei aqui, ele tava me cumprimentando. Então, isso que é importante, né? É, muitas vezes o artista, nem todo artista é lançado, ele é estourado e fica a vida inteira na mídia, uhum, não é verdade? Uhum. O importante é a base que você criou, foi o público que você conquistou e a memória das pessoas cantando e gostando das suas músicas. Porque o que me encantou nessa pandemia toda, no meio de tanta tristeza, é que eu simplesmente nunca tinha ligado para a rede social e tinha 1.500 ali inscritos. E quando eu comecei a trabalhar esse canal, meu público veio. É loucura você falar que Volta Pra Ela tá 2 milhões em 10 meses. É loucura. Desejo de Amar quase 1 milhão. Orgânico. Entendeu? Organicamente precisamos falar sobre isso, né? Porque hoje uma música sai um dia, no outro ela já tem 1 milhão, mas é porque o pessoal pagou. Exatamente. Então isso pra mim é uma vitória. Eu agradeço a todos que me acompanharam até hoje. A nossa amizade, o nosso trabalho, o meu público, meus fãs. TV Porto Alegre é uma casa que todo ano eu venho, eu tenho um público grande. E dia 8 de julho de 2022 estarei aqui com Fundo de Quintal. Tá. Opa. E vai ser uma linda festa também. Que legal. Eliana de Lima no nosso estúdio da Rádio Nova Metrô. Já tem mensagens aí, Sarará? Bastante. O Ivan, né? Ivan, o Diego Martins aqui. Que voz é essa? Ah, obrigado. Uma voz de cansada, porque nós estamos acordados desde as 3 horas da manhã de ontem, né? Estamos virados, não dormimos até agora. Estou um pouquinho cansado realmente. Sim. Mas é esse horário que a gente começa a esquentar, a aquecer a voz para de noite, né? Sai e Volta Pra Ela, hein? Tá, pessoal. Sai, tá pedindo. Sai, tô pedindo aqui, Leonardo. Bora, vamos fazer aqui o pedido, então. Leonardo, um beijo, Leonardo. Volta Pra Ela. Bora lá. Partilha. Grande sucesso do compositor e cantor Luiz do Raça Negra, Valdir Luz e Antônio Carlos de Carvalho. Quando você chegou em mim, estava precisando de amor. Cheguei chorando, inocente, porque ela me abandonou. Você enxugou todo o meu pranto, fez de tudo para mim. Agora você diz: preciso ser feliz. É hora de dizer adeus. Volta pra ela, isso é tudo que eu sempre quis.
mas não vá se arrepender. Eu te amo. Eu também. Tá aí, gente. Que é isso, hein? É de rir, cara, a potência vocal da Eliana de Lima. Que loucura. Faete, agora deixa eu ir pro Faete aqui. Tá. Gente, estamos recebendo aqui Faete no nosso estúdio. E não tem como falar de Eliana de Lima e não falar Faete logo em seguida, né? Por que chora só pro coração? É do Iapoque ao Chuí, né? É. Cara, queria que tu falasse um pouco da... Às vezes a gente fala da gente é um pouco complicado. Queria que tu falasse um pouco da Eliana de Lima, dessa história que vocês têm junto. Faete no nosso estúdio, minha gente. Boa tarde, Ju. Prazer estar aqui. Novamente, né? Embora não tenha feito uso da latinha, desse microfone, mas já estivemos aqui outra ocasião. Então, cara, é uma história interessante. Eu tenho uma carreira solo. Mas antes de ter carreira solo, sou um dos fundadores do Grupo Sem Compromisso, passei pelo JB Samba e trabalhei um tempão com a Eliana de Lima. Ela não quer deixar eu fazer minha carreira. Não, não quer, cara. Não quer te soltar. Eliana, inclusive o carnaval, né, pai? Eliana, eu não sou foi músico, 88, ela toca pra mim. 88 foi pra Avenida Eu, Faed, Jamelão. Foi uma onda sensacional Taquera, acontecendo Taquera, na minha vida. Perus, na Leandro também. Então, 88 eu, Jamelão na Avenida, você no violão. Isso. Quem era no cavaco, nem lembro. O pessoal do algo mais. Bom, algo mais. Eu acho que o músico que eu tenho mais história é o Faete. Porque a gente nunca brigou, a gente nunca discutiu. Acho que se a gente casasse não ia dar certo. Vale lembrar. Porque vale é uma parceria muito legal, entendeu? Ele tem a carreira dele solo, então nem sempre ele está comigo. Mas quando ele pode... Aliás, ele tá de cabelo branco, porque amanhã ele tem um show lá em São Paulo. E a gente vai sair daqui que hora, Faete? Vamos desembarcar meio-dia, umas 10, né? Sim. Vai atrasar um pouquinho, mas então, ele chega. Então, vale lembrar que a maioria do sucesso da Eliana, eu que tirei o tom, né? Por exemplo, Estação do Amor, Desejo de Amar. Verdade, a que verdade. A Júlia não gosta. Badabauê, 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 só com você. Eu vou. Caraca, cara, que história, mano, que história. São esses bastidores, né? E eles começaram a falar que não, é aquele ano que eu tava com o Jamelão e aquele CD e aquilo isso. Imagina um podcast com essa turma, eu me amarro nesse trabalho. Ô, Brito, quando o pessoal for pro Rio, entrevista aí, o pessoal faz um podcast que é de 3 horas. Conheço o podcast dele. Muito legal, muito legal. E é muito importante ter esses registros. A gente sempre pega aqui. Aliás, eu vou falar uma coisa. Eu tô acompanhando. Desculpa te cortar. Claro, mas vai lá. Como você tocou no assunto do podcast, eu acho muito legal o podcast. Por quê? Porque o artista, ele fala no podcast porque ele não tem coragem de falar na televisão. Exato. Então, o dia que eu fizer um podcast, meu amigo, eu vou falar muita coisa que as pessoas não sabem, não entendeu? Sabe. Mas sem ofender ninguém, sem machucar ninguém, coisas que acontecem na nossa carreira. Que as pessoas olham, é tudo lindo, maravilhoso, não. É uma aquelas grande... histórias do Júnior, não conte, por favor. Aquelas histórias do Júnior, não conte. Então, a gente passa por muita coisa, são várias situações, várias gravadoras. Tanta gente linda que já passou por mim, tantos produtores, né, que gravaram comigo. Então, tem muita coisa que na televisão você não consegue falar. E tem também aquelas coisas meio pesadas, porque o podcast justamente é isso. Sim. É pra você soltar a verdade, ou então você não faz, né? É mais livre, né? É mais solto, a pessoa se sente mais solta. Mas, Eliana, deixa eu te fazer uma pergunta antes da gente entrar nas novidades. Já eu vou estar mostrando pro pessoal aí que saiu o novo videoclipe da Eliana. A Eliana está com uma nova roupagem agora nessa parte audiovisual. Sim. Dela. Como ela falou, a música de trabalho Desejo Amar já atingiu a marca de 1 milhão de acessos, que é uma música de 90 e... Fez 30 anos, 91. 91? A música completou 30 anos, tá quase 1 milhão no meu canal do YouTube e volta pra ela em 10 meses, 2 milhões e 100. Volta pra ela e é 94? Obrigada, Brasil! Volta pra ela é 94? 94. 94, né? 94. Então, o que a gente tá falando hoje aqui
ela tá com essa nova roupagem, esse novo cuidado aí nas plataformas, sim, que tomou conta, né? Eu era muito desligada. É, eu sou da época do CD, do bolachão, né? E quando veio a plataforma, era novidade. A gente, o artista brasileiro em si, nem sabe os direitos que ele tem, nem o cantor, nem o compositor. Isso é uma coisa que tá muito confusa ainda, né? Porque eu andei conversando com alguns cantores, olha, não sei te explicar. Até que eu conversei com o Leandro Learte, ele me explicou algumas coisas de quais são os nossos direitos do material que gravamos lá atrás e que colocaram nas plataformas sem a nossa assinatura, né? Isso é uma coisa delicada, mas o artista tem que saber que ele tem direitos. Hoje, e ele tem que correr atrás. Hoje, e eu até vou falar isso na próxima entrevista. Eu tava procurando alguns CDs do Cara Metade, e tem alguns CDs no canal do Cara Metade, outros não estão lá. Outros foi a gravadora que colocou. E é isso, isso é uma interrogação do tamanho do mundo, para que as pessoas não sabem se ela tem o direito daquilo, ou se é a gravadora, o que, que assinou lá atrás, o escritório que assinou lá atrás. Não, nós temos direito sim. Porque eu já estou entrando no 10º, se não me engano, CD. Só estou tendo problema com um e estou resolvendo da maneira que tem que ser resolvida. Porque quando nós gravamos, não existia plataforma. Uhum. Então, esse material, para serem colocado nas plataformas, precisa da nossa autorização. Então, isso mesmo que estivesse assinado um contrato lá atrás, não importa, não existia a plataforma. Não interessa, entendeu? É tudo novo. Exato. Né? E colocou lá, tem que chamar o artista, olha, vamos assinar um contrato aqui, vamos fazer, entendeu? Faz um acordo de porcentagem. Aqui ninguém está querendo lesar ninguém, mas o artista brasileiro sempre é lesado. Né? Então, o artista que estiver lá com o seu trabalho na plataforma, corre atrás dos seus direitos, que você tem muito e muito direito. Exatamente. Isso é até bom falar. O pessoal está aqui com a gente, aqui o pessoal está aí curtindo aí com a gente. Eu só queria falar também que todos os grupos que entram em contato aí com o Júnior Belo, Pagodeando, Resenha do Samba, eu sempre falo, a gente coloca lá, mas cria o teu canal. Hoje está cada vez, hoje o caminho tá levando para você ter o seu canal, você impulsionar, sim, no seu canal, você ter o seu canal. E eu vejo uma pessoa cuidando, né? Exatamente. Eu vejo alguns grupos gravando aí um baita de um conteúdo e botando no canal de uma outra pessoa. Não da pode. Outra pessoa, não, tu tá fazendo errado. Cria o teu canal. O teu canal é como se fosse o teu CD. É como se fosse o teu encarte de exatamente. CD. Exatamente. A gente vinha comentando no caminho, tem uma música minha, uma de minhas músicas, tem 681 mil, né? Visu no YouTube. No canal de outro. É a única música que tem no canal é essa. Caraca. Eu vou negociar e pegar esse canal pra mim. Isso é até bom falar. Eu sempre, o pessoal. Já ouviram falar no Condzilla do funk? Sim. Conheço. O pessoal falava assim, Júnior, por que, que tu não é que nem o Condzilla do funk? Né? Rico. Porque o Condzilla tá morando nos Estados Unidos. Não, porque o meu. Eu, Júnior, eu pegava o CD e colocava no YouTube, mas tem um botãozinho ali que tu aperta monetizar, que eu não apertava. Porque no outro dia ia cair, porque esse trabalho ele já tem um dono. No funk, não. No funk, o Condzilla ele fazia um contrato com o MC. O MC não tinha gravador, o funk tava uma bagunça na época, era 2010, eu tô falando. E aí, tanto é que depois o MC Guimê passou a ter o seu canal, mas antes era só no canal do Condzilla. Tô dando exemplos, né? Então, eu nunca ganhei nenhum real com o YouTube porque o trabalho não é meu, é da Sony, da Som Livre, da EMAI, enfim, da Universal. Mas tem pessoas fazendo esse, apertando esse botãozinho e sendo monetizado. E o que, que aconteceu agora? Agora as gravadoras que estão tendo esse bloqueio. Tem gravadora, artista e o anônimo que tá botando o CD. Quando entra no YouTube, as editoras já separam a parte do compositor e das gravadoras. Isso. Isso aí é óbvio, tem gente que não sabe. Agora, a questão das plataformas é uma situação que ainda causa dúvidas para o compositor e o cantor. O Spotify e Deezer. Entendeu? Porque, por exemplo, eu tenho dois discos que vendem nas plataformas que eu gravei em 94 e 95 e vende bem e tá num preço legal. E tem a parte que eles, se a pessoa quiser comprar só a minha música por essa mesma gravadora, a pessoa vai comprar só a música. Então veja bem, se passou 20 anos, eles estão desde 2014 com o meu material, 2017, são 5 anos. Eles têm que me repassar. Sim. Eu sou artista. A obra é deles, mas a cantora sou eu. Sim. E quando gravamos, não existia nada disso. Sim. É só uma questão de sentar e conversar. Eu acho que para tudo tem uma conversa, né?
Mas tem muito artista aí comendo bola. Exatamente. E é sempre bom a gente falar. Isso tem que marcar um podcast com a Eliana de Lima. Alô, pessoal que trabalha com podcast. Podcast com a Eliana de Lima vai ser lindo, hein? Vai ser lindo. Deixa eu ir pra live aqui que tem o pessoal com a gente mandando mensagem, fazendo perguntas aqui. Deixa eu pegar, deixa eu subir aqui que tá geral. Manaus sempre prestigiando. Tem andado por lá, Eliana? Manaus? Já fiz eventos lá, tô com muita saudade de voltar. Simbora, ô calor bom, Manaus. É bom lá. Ô, Jonathan, dá licença um pouquinho. Aí, peraí, agora eu vou abrir aqui, porque o Sarará, eu sempre falo isso, Eliana. Ele tava cantando mais alto que tu, acredita? Então eu fecho o microfone dele, agora a gente abre o microfone do Sarará. Queria mandar um abraço pra um cara que eu sou fã, DJ Padilha, com a gente aqui na rádio. DJ Padilha, gente. DJ Padilha, que é um cara que... É fera. Aí é outro. Vem falar do evento aqui, fala aqui no microfone. Vem falar. Gente, muito boa, viu, Júnior? É. Nossa. Sou fã desse cara. Já conheceu ou conheceu agora? Não, a primeira vez que a gente faz o trabalho junto. É. Juntos. Fala aí, Padilha, por favor. Pode falar. Opa, boa tarde a todos os ouvintes aí da Nova Metrô. É, o evento já tá aí, né? É hoje, acontece a partir das 23 horas, né? Ali na Zona Norte, no Vila Rica Clube, Assis Brasil 4147. E corre lá que tem ingresso ainda, hein? Vamos correr lá. O pessoal tá. Dá tempo ainda. Dá tempo. E eu quero agradecer o carinho, Sará. Muito obrigado. Tamo junto. Júnior Belo. Que isso. Tamo junto, fã, sabe o jeito, tá? Obrigado mesmo. Vila Rica fica bem na rótula ali. Fica bem na rótula. Da Assis Brasil. É, bem em frente ao terminal do Strip Center ali. Tá aí. Tá aí. Então hoje, a partir das 23. 23 horas. Eliana de Lima, quem mais vai estar lá? Swinga Brasil. Opa! E DJ Padilha. O pessoal do Swinga tá aqui, ó. Vamos arrebentar. O pessoal do Swinga tá assistindo a live, hein? Que legal. Abraço, Padilha. Pessoal. Padilha. Beijo grande pra todos que estão nos curtindo. O Padilha que faz vários eventos aqui em Porto Alegre, sempre bom falar, né? Já fez aí Sandra de Sá, já fez Sampa Crio, já fez vários shows aqui. Trabalhamos junto. É? 3 semanas atrás, né? Isso, trabalhamos junto. Um abraço. Que legal. Deixa eu dar continuidade aqui aos recados. Achava que eu ia ficar de fora, dona do Badabauê, Porto Alegre, ama essa mulher, diz a Eloá Netinhas. Ai, Eloá, um beijo grande, minha linda. Que legal, o que mais? Hoje vou estar lá, hein? Que legal, a Eloá vai lá te dar um oi, depois ela vai te falar. Eu sou a Eloá. Vai lá no camarim, que a gente tira uma foto, pra mim é um prazer muito grande. E aí, o Leonardo que falou que iria a música Volta Pra Ela, já cantamos aqui, marcou a minha adolescência, pois minha família sempre nas festas de final de ano colocava suas músicas e esse ano não vai ser diferente. Manda um abraço aí pro Leonardo Moraes. Um beijo, um abração, Leonardo. Que legal, gente. Muita mensagem aqui. O pessoal que tá com a gente, Marco Antônio também com a gente. Quero mandar um abraço pro Marcos, tá aí também. Produtor, né? Tá lá fora. Tá aí, abraço pro Marcos aí, sempre atendendo aí a Nova Metrô, sempre que a gente chama aí, a gente sempre é bem recebido. O que mais? É, diva que atravessa gerações, diz a Elisângela Santos. Embalou. Ah, Elisângela, obrigada. Embalou a minha. Embalou e embala a minha vida de mãe, minhas tias, minha mãe, lindo. Todo mundo, minha família, que certamente. Gostoso ouvir isso. Que legal, todo mundo aí no embalo de Eliana de Lima. E Eloá botou pro Padilha agora. Aguarde aí que de noite estou chegando, hein? Que legal. Beijo! Que legal. É, beijo pessoal da rádio, Eliana, manda um beijo pro grupo Cauana, que esteve... Cauana! É, Cauana lá de São Paulo. Beijo pra vocês. Legal, que legal. Junior Melo, manda um abraço pro grupo Cauana, abraço pro grupo Cauana, abraço. Toda a turma Swinga Brasil tá na nossa live também. Abraço, rapaziada. Eliana, vamos lá, vamos à parte agora das novidades. Agora passando a pandemia, essa música foi pós-pandemia, essa que foi lançada agora? É, não, novo. Faz um ano que nós... No comecinho da pandemia, a gente entrou no estúdio antes, né? Entrei no estúdio, vem pandemia. Aí a música ficou guardadinha lá. E agora nós lançamos faz 12 dias. E também participei agora com a dona Ieda Maranhão, uma senhora lá da ala do Salgueiro, que é compositora e cantora, participou do The Voice. E ela me convidou para mim fazer uma música com ela. Gravamos o clipe segunda-feira. O título da música é O Lugar da Mulher Onde Ela Quiser. Bonita Vocês vão música. Gostar muito. Que é do Enzo Belmonte lá do Rio e parceiros. E tem duas músicas também que estão quase prontas. E eu venho com uma sofrência, né? Porque eu era sofrência dos anos 90, né? Desejo de amar, volta para ela, apenas matriz. E eu sempre cantei músicas que defendem nós mulheres. Eu sempre gostei de cantar mensagens para os homens, né? Gente, o título da música, Júnior, é Golpe Baixo. Golpe Baixo. Golpe Baixo. Eita. Eu vou cantar um pedacinho, pode? Bora. Pode. Bora.
devagar. Vai. Mulheres, me joguei aos teus pés e você nem aí pra mim. O quanto eu me dediquei, nossa, quanto eu chorei, nesse amor me perdi. Já tirei do celular o seu contato, faxinei meu coração, te peguei na mentira, só me dá minha vida, não tem mais perdão. Foi golpe baixo o que você fez comigo. Foi golpe baixo, não mereço esse castigo. Foi golpe baixo o que você fez comigo. Foi golpe baixo, me jogou nesse abismo. Você vai me pagar, você vai ver o que fez comigo. Alguém vai fazer com você e você vai chorar. Você vai sentir do mesmo gosto amargo que você pôs em mim. E tem mais uma coisa que eu preciso dizer: nem pintado de ouro eu quero mais você. Foi golpe baixo o que você fez comigo. Foi golpe baixo, não mereço esse castigo. Foi golpe baixo o que você fez comigo. Foi golpe baixo, me jogou nesse abismo. Eu gosto dessa parte. E você vai me pagar, você vai ver o que fez comigo. Alguém vai fazer com você e você vai chorar. Você vai sentir do mesmo gosto amargo que você pôs em mim. E tem mais uma coisa que eu preciso dizer: nem pintado de ouro eu quero mais você. Que isso! Olha, eu vou dizer uma coisa. Quando eu ouvi essa música pronta essa semana, eu fiquei emocionada. Eita. Falta mais uns detalhezinhos ainda. É, eu acho que essa música é uma verdade, né? Quem nunca sofreu um golpe baixo, tanto o homem quanto a mulher, acho uma música muito forte. Essa música é do Gerson Silva e Newton Benini. É Newton? Eu acho que eu tô confundindo. É tanto compositor na baita minha cabeça. Baita música. Depois eu vou ver direitinho. Baita música, hein, fica gente? Fica a dica, né? Baita música. Os meninos, né? Golpe baixo. Fica esperto. Golpe baixo, o nome do som, minha gente. Tá aí. Logo, logo vai ser lançado eu novo trabalho. Depois do carnaval, porque é janeiro, fevereiro, carnaval. Gente, eu tô apaixonada. É muito bonita. Não é boa? Muito bonita. Parabéns. Muito bonita. Obrigado. Eliana de Lima, então, pessoal que tá curtindo a rádio aí, Eliana, deixa eu te fazer uma pergunta. Tu vem acompanhando. Eu entrevistei antes de virar o ano. Ali por novembro eu entrevistei Lincoln de Lima, conhece? Lincoln de Lima, produtor. Produtor do Ferrugem. Ele falou: Júnior, 2022 vai ser o ano das mulheres no samba. Ô, Glória! Lembra? Demorou, né? É. Demorou. Demorou, mas chegou. Quando mulheres se reúnem, tipo eu, Adriana Ribeiro, Yara Rocha, ou algumas cantoras que eu tenho amizade, a gente conversa sobre um preconceito que tem com as mulheres, né? O espaço sempre é dado mais para os homens, para os grupos de pagode. Tem tanta mulher que canta bem, não só em São Paulo, Rio, como no Brasil inteiro, né? Então essas mulheres têm que ter chance de mostrar o seu trabalho e também no carnaval, né? E aqui também tem várias cantoras boas também. Então tem que dar espaço para a mulherada mostrar e tomara Deus que seja o ano das mulheres mesmo. Vai ser. Eu tô entrando com o pé direito. Que o artista sente, ele sente algo dentro dele quando a coisa tá mudando, quando o clima tá diferente. E eu acredito muito nesse trabalho que eu estou fazendo.
Que legal, gente, que legal. E é o que a gente tá falando aqui, tem muitas cantoras aqui na programação, tem a Claudinha Sanhaço do Rio de Janeiro, tem a Marvila também, que é uma cantora que vem se destacando aí também. Marvila canta muito também. Tem um pessoal vindo aí, gente, a Karina, a própria Karina, o pessoal que tá vindo aí, tá, e parece que ele Lincoln de Lima, que, pô, meu, vai ser... Porque realmente tá acontecendo, é uma nova geração também, sim, né? Uma nova geração surgindo. Sim, a gente teve aí as mulheres no sertanejo, que estão estouradas até agora, que continuem, né? Uhum. E precisa também do samba voltar com as mulheres. Né? Tá aí. Tá aí. Se bem que eu fiquei emocionadíssima com o cantor que você recebeu aqui, uhum, antes da gente entrar. O Braga. Dele. Braga. Canta muito, parabéns, menino de ouro. Canta muito, né? Eliana, deixa eu falar um pouco aí da Quero De Novo. Essa música, ela tá com um videoclipe lá no YouTube, no teu canal novo. O pessoal que quiser se inscrever lá, como é que faz? Eliana de Lima, ou a cantora Eliana de Lima Oficial. Eliana de Lima Oficial, é só entrar no YouTube e colocar Eliana de Lima. Não precisa nem do oficial, é só Eliana de Lima. Tô botando aqui, Eliana de Lima, tá aqui. Que isso, pessoal, ao entrar... Tem mais de 160 vídeos, eu estou contando a minha história, né... tem gente que nem sabe, eu gravei com o Jair Rodrigues, eu gravei com o Jamelão, gravei com o Neguinho da Beija-Flor, eu fiz com Alexandre Pires, Luiz Zeca Pagodinho. Carlos, Zeca Pagodinho, Reinaldo, Pixote, Molejo, muita gente. Eu acho que eu participei com mais de 17 artistas, então essas músicas estão todas lá e todos os meus trabalhos, uma por uma, para quem quiser curtir. Tá aqui, gente. Eu vou mostrar pra vocês aí o canal e já vou mostrar pra vocês um trecho do novo videoclipe da Eliana de Lima. Foi lançado há 13 dias atrás. Você que tá curtindo aí com a Rádio 9 Metrô, tá assistindo um pouco. Desculpa, é Gerson Silva e Nildo Nossa. Desculpa de novo. Deu um branco. Nossa, gente, esqueci o nome do compositor. Tá aqui, ó, gente. Tá aparecendo pra vocês aí a música. Deixa eu pegar pra vocês aqui a música. Lembrei. Gerson Silva, Papa Caça e Victor Marques. Eita. Quero De Novo. Papa Caça. Papa Caça, meu grande amigo, já gravei obras dele. É que, como eu cantei a música Golpe Baixo, eu já confundi tudo. São quatro músicas novas e a gente fica meio... Mas tá aí, gente. Tá passando o videoclipe novo. Que legal. Bacana, que legal, hein? Ver esse trabalho da Eliana de Lima. Tá cantando ali no quarto junto com eles. Que foi gravado aonde, Eliana? Esse casal lindo. Foi na pousada em Mariporã. E foi no Velhão, que é um restaurante muito conhecido lá em São Paulo, que tem lugares maravilhosos. É uma cidade lá dentro. Então foi gravado nesses dois lugares. Lindo clipe. Que maneiro. Pousada Verde Mar e no restaurante O Velhão. Tá aí, gente. Tá aí. Você que é fã da Eliana de Lima, já se inscreve lá. E é o que a gente tava conversando aqui no meio da entrevista sobre isso ser o futuro. Na verdade, ele é o presente. É o artista, ele mesmo não estando perto do público. O público já se sente mais próximo, né, Eliana? Sim, olha, esses videoclipes. A parte mais gostosa é quando você coloca uma música e você vê o que o fã escreveu lá pra você. Nossa, isso não tem preço, cara, porque, poxa, 40 anos de carreira, né, enfrentando tantos obstáculos, porque quando veio a mídia de internet, plataformas, acabou-se as gravadoras. Sim. Poucas gravadoras que ficaram, e essas poucas já têm os seus artistas, já têm a sua panela, né? Uhum. Então a vida hoje pro artista não é tão simples você gravar e colocar lá no YouTube, na plataforma. Antes disso você tem que fazer um investimento, né? Então eu torço para todo artista brasileiro aí que tá batalhando, que tá lutando. Tenha coragem, abra seu canal, coloque seu trabalho, coloque nas plataformas, abra seu selo. Hoje o artista não depende mais de gravadora, gente. Exatamente. Se você não tem um investidor, faça o seu trabalho e coloque na sua plataforma e vamos ver o que dá. Vamos divulgar, vamos trabalhar. Hoje a internet tá aí, né? Hoje o podcast tá tirando lugar de várias programações da com televisão certeza. Brasileira. Eu mesmo não tenho paciência mais pra ficar vendo certas coisas. Eu vou pro podcast, eu vou pro YouTube, eu vou pra ver filme, série, show e tal. Entendeu? Então hoje mudou muito, né? Isso aí, Eliana. Aqui, ó. Feedback sobre Golpe Baixo. Essa tá aqui, ó. Só verdades nessa Golpe Baixo, hein? Só verdades. Aí já começou. Na real, velho. Só a verdade. Tá aqui, ó. Cisco nos olhos, diz a Elisângela Santos, dessa música, Golpe Baixo. Pessoal que vai estar presente lá no show de hoje. Já vi que vou ter que cantar essa música. Vai ter que cantar. Já bota no repertório.
Aí, a Zenha está ecoando com a voz da Eliana de Lima. Olha, que legal, aí. O pessoal está aqui na frente, obrigado, aqui, vem aqui assistir a entrevista. Que legal, que legal. Estão pedindo aqui, ó. Eu gosto muito dessa. Inclusive está aqui na nossa grade de retrô. Apenas Matriz, sai? Linda. Vamos lá, sai. Eita. Você diz que eu te faço infeliz, que não passo de um calo no teu calcanhar. Quer que eu seja apenas uma atriz, mas centenas de vezes me faz tão vulgar. E na cama você insinua que até mesmo nua não sou mais mulher. E me diz que eu não mexo direito e nem faço do jeito que você mais quer. Que eu sou bem melhor na cozinha, tão boa de linha e também de lavar. E passar, passo bem, sou rainha, sou dona no ar. Você não quer me dar amor, nem dá valor a quem te quer. Sou bem feliz por ser mulher, mas infeliz no coração. Meus sonhos rolam pelo chão. Você me trata com desdém, desfaz de mim, mas não me troca por ninguém. Aê, Eliana de Lima aqui, gente, na Rádio Nova, obrigado, Metrô. Obrigado. Eliana de Lima, que se apresenta hoje no Vila Rica, ali na CIS Brasil, grande casa, muito bonita a casa, vai gostar, Eliana. Muito legal lá o local, o espaço, bem localizado. E já tem data de descida, gente. Você que quer curtir, Eliana de Lima vai estar também. Que dia, Eliana? 8 de julho de 2022. Eliana de Lima e grupo Fundo de Quintal. Tá aí, gente. Fundo de Quintal. Local, local? É, lá na... Lá no Araújo Viana. Onde teve Belo lá no Araújo Viana. Isso. Vai ser no Teatro Araújo Viana. Eliana de Lima já tem data pra descer, pra fazer um super show aqui. E hoje Vila Rica. Hoje Vila Rica. Convido todos pra estar lá comigo. Tá, gente? Olha, eu tô muito feliz de estar aqui com o Júnior Belo. Obrigadão por esse espaço. Obrigado. Parabéns pelo sucesso. Que né? Isso, obrigado nós. Eu que vi você começar. E hoje eu cheguei aqui e falei, gente, qual é a rádio que tá arrebentando? Pô, Metrô, Júnior Belo. Pô, é legal a gente saber disso. Porque quando você vê, você torce, né? Você vê a pessoa começando. E é lindo demais, parabéns. Legal, obrigado, Deus nós. Continue te abençoando. Esse cara merece. Sucesso, obrigado, e mais sucesso. Eliana de Lima esteve aqui com a gente. Quero agradecer a audiência de todos, a companhia de todos. Hoje, todos os caminhos levam para curtir Eliana de Lima no Vila Rica. Vamos fazer mais uma para sair? Vamos não, fazer mais não, uma para sair? Cada você é uma, Ben Johnson, seu, um dos seus maiores sucessos. Bora? Bora, Faete aqui. Um tequinho, Faete está dodói. Vamos fazer um tequinho, só. Tá, só deixa eu passar aqui, pessoal. Eliana de Lima no Instagram, tá? A Eliana de Lima oficial, né, Eliana? Instagram. Eliana de Lima oficial. Oficial, né? Isso. Eu vi que tem um antigo lá, ou alguém, algum fã, ou é fã das, da Eliana de Lima. Tem dois, então é o Eliana de Lima oficial. É, e tem o fã clube oficial da Eliana de Lima também. Tá aí, então vai lá no e Instagram. O canal do YouTube, Eliana de Lima, lá no YouTube. Eliana de Lima oficial, entra lá pra conhecer a minha obra e curtir meu trabalho. Beijos! Tá aí, bora lá, bora com o Faete. Olha o Faete. Bora lá. Essa música fez sucesso aqui em Porto Alegre. Júlio Belo ainda não era nascido. Bora lá. Hoje eu acordei Ben Johnson, com vontade de te ver. Hoje eu acordei Ben Johnson, com vontade de te ver. Há muito tempo não te vejo. Que saudade dos teus beijos, que saudade de você. Eu quero estar contigo, sem medo de ser ferido, sem medo de amar. Eu quero estar contigo, sem medo de ser ferido, sem medo de amar. Eu tô que tô com o Júnior Belo na Nova Metrô. Aê! Gente, essa foi a entrevista com Eliana de Lima. Mais uma, Sarará. Mais uma, Sarará.
Beijo no seu coração. Sou seu fã, viu? Tem quase todos os seus CDs. Ele tem todos. Obrigada. Todos originais. Pode tirar aí. Agradecer, Padilha. Bom evento lá hoje. E a Eliana de Lima vai descansar, porque a Eliana de Lima tá direto, né? Saiu de Congonhas ou Guarulhos? Guarulhos veio direto pra Rádio Nova Metrô. É verdade. Veio direto pra Nova Metrô. Eu tive de almoçar e vim pra cá, mas foi com muito prazer. Prazer o nosso. Esse é o trabalho da gente, né? A gente tem que fazer com amor, né? Viriane, tem uma música que eu toco lá na minha programação, que nunca tocou em rádio nenhuma, que é com você e Zeca Pagodinho. Meu amor não é de bago, de vidro ou de cera. É madeira, é do fogo da sua mulher. Valeu! Tá aí, gente. Eliana de Lima finalizando aqui. Vavá e Márcio já estão aqui na Rádio Metrô. Vamos finalizar essa entrevista e logo, logo a gente tá de volta. Bora lá! Alô, ouvintes. Aqui é a Eliana de Lima. Eu tô...